Pessoal, beleza? Tô aqui com minha bola. Duvida. Tá. Vou girar a bola. Hoje vai ensinar um negócio aqui com a bola. Então, é mais ou menos assim. Você não é um negócio. Eu vou ensinar como os tipo passos passos básicos. Então, o passo mais básico para você que está começando é dominar a bola. Tem a dominação de chapa que eu vou fazer aqui. Então, não vai fazer aqui atrás. De chapa. Pegou errado. Precisa de alguém. Tá bom, vai adiantar. Peraí. Olha aqui. A bola tá aqui, ó. Aí você domina assim, ó. Assim, ó. Domina assim, ó. Assim, ó. Não vai dar pra mostrar. Não, agora ficou melhor. Aqui, ó. Assim. De ladinho. E também tem outro que é mais fácil de dominar assim. Dominar assim, ó. E agora, pra, tipo, chutar, tem, além de prestar mais ou menos fraco, a gente tem que chutar de chapa. Chapa, como é que é chapa? É que nem dominar de chapa, só que assim de chapa. E também tem um negócio que eu aprendi esses dias, é só chutar a bola de peito, só que, tipo, mais forte. Olha aqui. Viu? Isso aí é mais difícil. Olha o que acontece com o seu pé. Fica com umas bolinhas vermelhas. Ah, dá pra ver. E uma coisa fácil é você empinar a bola. A coisa mais fácil de empinar a bola é assim, ó. Viu? Aí também tem assim. É um pouquinho mais difícil, porque a gente puxa a bola. E também tem o... assim, ó. Esse aqui, tipo... é pra você ficar fazendo drible, assim. Você ficar fazendo drible. Ou assim, ó. Eu vou ficar fazendo drible. Também, eu vou ensinar a cabeça. Cabeça. Nunca bata com uma bola, tipo, tá legal com a minha cabeça, só que eu nunca faço assim, ó. Eita. Nunca faz assim, ó. Nunca faz isso. A bola ou não sai do lugar, ou é pro lugar errado. A bola assim, ó. De testa, assim, ó. De testa. Ih, bateu, quebrei. Acordaram? Já tava na hora, hein? De testa. Mas se tipo, teve escanteio. Tipo, tá assim, ó. Teve escanteio e o cara bateu e o seu gol tá aqui, não dá de testa assim, ó. Não dá de testa pra frente, senão o gol você contra. Dá de testa mais ou menos. Dá de testa assim, ó. É de testa assim, ó. Tipo, uma testa assim, ó. Você joga a bola. Não assim. Assim, ó. O outro ali, você fala assim. Você não vai pro gol. Tipo, você não vai chutar a bola pro gol. Você vai chutar ou pra onde tá apontando o escanteio. Tipo, o escanteio tá aqui, o gol tá ali. Ou você vai bota a bola pra frente. E provavelmente você vai estar defendendo o gol com a cabeça aqui. Assim. Pra ver se consegue, a gente bota a cabeça pra frente. Então,
Agora já foram as 4 menos. Agora é o último. Que é o que a gente faz assim, ó. Ou a gente faz assim, ó. De letra você vai aprender durante o tempo. Em tipo, um pouquinho de tempo, tipo, umas 2 horas de treino, mais ou menos. Você vai aprender a letra. Ou você dá de letra assim, viu? De mais ou menos com a chapa do pé. Ou você dá de letra que é mais difícil. Só que também é mais forte. Que você dá de bico. Aqui, ó, de bico. Não foi. Viu? Nem que foi tipo 3 anos que eu já treino, consigo direito. Você faz assim, ó. Viu? Agora deu. Então foi isso, pessoal. Então eu dou um grande tchau pra vocês e tomara que você tenha um bom treino e tchau.